Nicolas, quarta rodada da Copa do Mundo Flair, a competição interna aqui da Escolinha de Futsal Flair. Vocês da Alemanha hoje enfrentaram aí o Egito. Jogo bastante equilibrado, né? As duas equipes buscando o ataque a todo momento. Mas infelizmente vocês saíram com a derrota, né? 2-1. O que, que aconteceu? Vem aqui pertinho. É que, tipo, teve gente que não passou a bola, né? Tinha que passar a bola. Aí eles perderam a bola e tomaram o gol. Tinha que trocar mais passes, então? Trocar mais passes. E a sua atuação aí? O que, que você achou? Boa, né? Eu ser back, né? Seria bom. Porque, tipo, eu tirei várias bolas. Só. Foi boa. Agora falta uma rodada, né? Nessa fase de classificação pra definir aí se vocês vão pra final ouro, prata, né? Mas independente de qual seja a final, tem que entrar focado e pra ganhar, né? É verdade. Tem que ir na raça e ganhar. Isso aí. Gostou da sua atuação? Gostei. Muito. Legal. Vai dedicar pra alguém? Para minha mãe, meu pai. Tá bom, Nicolas. Parabéns, viu? Pra você, pra toda a equipe. Boa sorte no campeonato. Ok. Obrigado.